que eu me toquei, cara. Se a gente conseguiu fugir de um dragão, então a gente pode fazer qualquer coisa. Eu poderia ser um alazão. Ou então, eu poderia me alistar numa cruzada, já pensou? Eu podia até ser um daqueles cavalões que puxam charretes cheias de tubaína. E você, cara? Quem você gostaria de ser? Burro, eu não queria ser ninguém. Ah, vai, só de brincadeira. Quem você seria? Ninguém, burro. Tá, mas e se alguém te obrigasse? Se alguém colocasse uma espada no teu pescoço e dissesse... Aí, Corinthians. Tu não é mais ogro não, tá ligado? Escolhe outra coisa, velho. Quem você seria? Eu seria o cara que agarrar esse sujeito e atirar numa árvore. Caramba, Shrek, você é bem rabugento, sabia? Como é que vai ser, hein? Depois que nós dois salvarmos a princesa, eu e você o dia inteiro no nosso pântano. Você disse nosso pântano? Burro, entende bem uma coisa, não tem nosso pântano não, tá? Só tem eu, Shrek e meu pântano. Aliás, a primeira coisa que eu vou fazer quando chegar lá é construir um muro bem alto em volta dele. Caramba, Shrek. Essa doeu fundo, cara. Tô hashtag chateado. Por que você é assim, hein, cara? Parece que você tá de mal com o mundo. Eu não tô de mal com o mundo, não. É o mundo que tá meio que de mal comigo, sabe? Eu sei lá. Você viu como a princesa reagiu? É sempre assim. Toda vez que alguém me vê, sai correndo. Ah, um ogro horrível! Salve-se quem puder! Burro, as pessoas sempre me julgam antes de me conhecer. É por isso que eu prefiro ficar lá, sozinho, no meu pântano mesmo. Quer saber, Shrek? Quando eu te conheci, eu não te achei um ogro enorme e horroroso, não. Eu sei, burro. Tá, não vou mentir. Te achei meio feinho, né? Mas diz aí, cara. Quem você gostaria de ser? Sei lá. Talvez eu fosse um dia herói com capa, espada, armadura armada, brilhando os meus metais. Talvez, quem sabe, um viking daqueles que há nos livros, matando sem motivos imensos animais. E navegar e descobrir um mundo mais distante, vencer o mar e consultar o céu. Um cavaleiro errante, um outro eu, poeta eu seria, poeta de outra história, onde toda glória consiste em não mentir. E para os céus iria, pros astros espalharem, na lua desenharem, e o mundo descobrir. O que eu pensei, o que eu senti, meu verso, meu encanto, buscar em mim. Coração dizer com poesia espanto que dói viver, que dói viver. Atrás do ogro quem, de trás do monstro vem, por sob a fera tem tanta sombra e solidão. Então, ai, se eu pudesse, um herói eu fosse, quanta história doce teria pra contar. Então, ai, se eu pudesse, na torre eu subisse, donzela que eu salvasse, nos braços carregar. E os guardas vêm pra me atacar, destruirei com calma, nos braços meus, quando ela vê, está feliz e salva. Pois somos dois, só nós dois, estrelas no caminho. Um beijo, sonho, meu final feliz. O herói não mais sozinho. No fim, não mais sozinho. Vencendo o fim. Um mundo livre e feliz.
tem tanta sombra. Yeah!